Olá, amigas e amigos, tudo bem com vocês? Antes de começar o vídeo, queria que deixassem um like, comentassem, compartilhassem. Se não forem inscritos, se inscrevam no meu canal. Hoje venho-vos trazer um vídeo diferente. É o seguinte, vou contar um bocadinho. Eu sou imigrante, estou na Holanda a trabalhar e este mês vim de férias a Portugal, que é o meu país. E então, venho-vos trazer a minha primeira ceia. E então, o que vai ser a minha ceia hoje? Fiquei aí para ver. Vai ser bifanas à moda do Porto. Vai ser um arrozinho seco. Para só um momento. Pegar no guardanapo, porque a panela está quente. Vai ser arrozinho seco. Uma saladinha de alface, tomate, cebola. E vai ser umas batatinhas pala-pala. E para beber, vai ser semol de laranja. Espero que gostem. E depois ainda há mais vídeos. Vamos ver se hoje vai haver um ou dois vídeos. Vamos lá ver. Aqui é a minha casa em Portugal. Espero que tenham gostado. Quer dizer, é a minha cozinha. Eu só ainda mostrei a cozinha. Beijinhos a todos!